é do Buba, né? É uma versão de uma canção, sim. Mas ele é que popularizou com o António Zambujo. Oh, que lindo! Uau, olha os treinados. Vou sofrer, estou muito triste, mas por ti não vou. Está sempre a cantar. É muito feliz a cantar, muito feliz. Vou para as terras de Espanha. Tu não me queres, aqui mais ninguém apanha. Esta miúda é muito o teu género, Nininho. Ninguém apanha, já cá não está. Estás nervoso, Duarte? Sim. Por acaso é até tu. Meu lindo amor, tu has de chorar um dia. Tristes lamúrias do rochinol. Uau, canta muito bem. Enche a minha alma. Uau. Do nascer ao pôr do sol. A Bárbara está a pensar. Espanha, tu não me queres, aqui mais ninguém me apanha, ninguém me apanha, já cá não está quem sofria, meu lindo amor, tu has de chorar um dia. Deixa estar. Oh, Carminho. Olá. Olá. Como te chamas? Carminho. Carminho, quantos anos tens? 11. Uau. Olha, eu acho que esta pode ser uma daquelas provas cegas que nós vamos ver em casa e vamos estar a chicotear a nós próprios. Acho que tivemos todos aqui, vai, não vai. Não aconteceu hoje. Se calhar é um bocado de vibrações da cuca também que passam, que é... Acho que tudo acontece por uma razão. Portanto, não tinha que acontecer agora. Vai acontecer. Tens uma voz muito bonita. Tens a vida toda pela frente. E se é isto que queres para ti, por favor, continua. E, por favor, volta. Obrigada. O que é que tens no braço? Eu há mais ou menos um mês parti o pulso a jogar futebol com a minha amiga. Tu gostas de jogar futebol? Gosto, mas não é sempre que jogo e quando joguei. Aconteceu? Acontece. Aconteceu. És muito bonita. Escolheste Obrigada. Uma canção muito bonita também para cantar. Foste tu que escolheste esta canção? Sim. E porquê? Porque é uma canção que é alentejana e eu gosto muito de músicas alentejanas. E como eu já conhecia bem e acho muito bonita, pensei trazer aqui. Fizeste muito bem. E olha, tens de pensar uma coisa. Este era o teu sonho, vir aqui cantar a este palco, não é? Sim. Então, aos 11 anos, tu já concretizaste um sonho. Já viste a tua sorte. Incrível. Sim. Obrigada. Já foi uma grande experiência, não é, mãe? Sim. Olha, eu acho que é a primeira... Quer dizer, primeira pessoa que eu sou mesmo muito arrependida de não ter virado, porque eu estive quase. E eu queria mesmo pedir-te para tu voltares a este palco. Parabéns por aquilo que Obrigada. Foi incrível. Obrigada.